Alô, amigo. Eu sou o Chico Anísio e estou aqui para colocar você na maior fria do ano. Mas na fria em que você vai entrar, quem não iria querer entrar também? Vem cá, seu Pantaleão, abre a porta aí. Pronto, já abri. Você não tá vendo nada de especial? Ah, de especial mesmo, seu Francisco. Eu só tô vendo o nome Brastemp, que é a geladeira preferida de teto de eu. Mas não tô vendo nada de especial, não. Pois é exatamente isso, seu Pantaleão. É isso que faz a Brastemp Frost Free ser tão especial. Você não tá vendo aquela placa fria que existe atrás de toda a geladeira? É isso. O senhor não está vendo aquela. O senhor está vendo Brastemp Frost Free. O que o senhor vê, seu Pantaleão, são apenas duas saídas de ar. Uma no congelador e outra no refrigerador. Doutor, ainda que mal lhe pergunte, como é que essa danada dessa geladeira tão formosa, como é que ela gela se não existe placa fria? A placa fria existe na Brastemp Frost Free, seu Pantaleão. Ela existe, só que o senhor não vê. Deixa. Eu tô precisando de ir a um oculista. Não, seu Pantaleão, que oculista? Que não. O senhor não vê a placa fria. Porque ela foi colocada atrás da parede do fundo da geladeira. Ah, bom. Tá escondida, igual a cabeça de cagudo. ou mais, sei lá, ou mais. Ela está fora do espaço que precisa ser refrigerado. E por ela não estar dentro do espaço que precisa ser refrigerado, foi desenvolvido um mecanismo que provoca um jato de ar frio que é jogado dentro da geladeira. Eita, geladeira pai d'égua, seu mano. É diferente de geladeira de baiano. E qual é a geladeira de baiano? É pastilha de hortelã. A gente mastiga a pastilha, mastiga, mastiga. Chupa o ar, fica friozinho por dentro. Olha, seu Francisco, tá tudo muito bonito. Isso que o senhor me mostrou tá bonito, o senhor falou muito bem, é negócio da placa fria, né? Mas eu vou lhe perguntar uma coisa. E daí? Bom, daí, com isso, fica resolvido definitivamente o grande problema de qualquer geladeira. O descongelamento. Menino danoso, quer dizer que não precisa descongelar a geladeira uma vez por mês, nem a cada 3 meses, nem a cada ano? Não. Com a Brastemp Frost Free, a resposta é nunca. Celso, pode saber por quê? Porque ela não forma crosta de gelo, Tavares. Se não forma, como é que eu vou tomar meu Scotch on the Rocks? Vai tomar on the rocks, claro. Eu disse que ela não forma crosta de gelo, mas gelo é o que não falta. Doutor, desculpe a minha respeitável ignorância, mas que diabo é crosta de gelo? Seu Pantaleão, crosta de gelo é nada mais, nada menos do que a umidade que condensa na parede da placa fria. Se a Brastemp Frost Free não tem placa fria no seu interior, logo conclui-se que não existe lugar onde a crosta de gelo possa se formar. Aê, peraí, dá licença que agora eu peguei esse sabichão. Que sabichão, Brazuca? Vossa Senhoria, o distinto falou que existe uma placa fria, mas que está atrás da geladeira, assim que nem sargentelha atrás de mulata. Se isso é verossímil, a crosta de gelo vai ficar atrás da geladeira. Então, realmente, é isso aí. A umidade que o jato de ar frio recolhe do interior da geladeira se condensa na placa fria que está atrás da geladeira. Mas quando o termostato desliga o jato de ar frio, justamente por essa placa fria não estar no interior da geladeira, ela logo recobra a temperatura ambiente. E a pouca umidade que se depositou na placa evaporou. Ou é eliminada. Falou, sabichão, falou. Não, sabichão não sou eu. Não, os engenheiros da Brastemp que pensaram em tudo é que são os sabichões. Doutor, é uma perguntinha aqui. Que alavanquinha é aquela? Seria a alavanca da boa vontade? Que alavanca da boa vontade é essa, seu Pantaleão? Doutor, não sabia que a boa vontade é a alavanca que remove o impossível? Pois então, aquela alavanquinha é a da boa vontade. Ah, é.
Porque aquela alavanquinha é justamente para o senhor graduar a intensidade do jato. Entendeu? Quando o senhor põe dúzias daquelas latinhas douradas... Celso, tocou no meu ponto fraco. O que é que eu devo fazer quando botar aquelas abençoadas latinhas de louras suadas na Brastemp Chifre? Bom, além de mexer no termostato para gelar mais rápido, você pode mexer na alavanquinha para o jato ser bem mais forte. Tá certo, doutor, tá, mas a sua Brastemp Chifre gela as latinhas de cerveja de Tavares que estão lá em Riba, naquela prateleira de cima. Mas eu pergunto, e os tomates, doutor? Os tomates que estão lá embaixo, como é que fica? Grosses? Esqueceram dos tomates? Pode. Mas não, ninguém esqueceu dos tomates, Mariano. A outra grande vantagem desse novo sistema da Brastemp Frost Free é a rapidez. Como o esfriamento é feito por um jato de ar, o frio chega rapidamente em todos os lugares da geladeira, e por igual. Quer dizer, olha aqui, o leitinho das crianças, que está na primeira prateleira, será tão bem conservado quanto a carne da gaveta do meio, quanto as frutas e legumes que estão na gaveta embaixo. Ah, menino, se ela abraça o tempo frosty free, já é igual de cima e tem a gaveta dos legumes, ela é boa para chuchu. E quer mais uma vantagem? Bom, essa agora é para você não ter mais dúvida de que está diante da melhor geladeira. A Frost Free. É Brastemp. E como tudo que é Brastemp, você pode vender de olhos fechados. Além da garantia desse nome, a Frost Free tem à disposição toda a rede de assistência técnica Brastemp, que não é apenas um pronto-socorro do seu produto. Qualquer ajuda ou informação que precisar, você tem um SABE, Serviço de Assistência Brastemp, para não ficar jogando conversa fora. Ô, doutor, chega de conversa. OMC me convenceu. Diga ao vendedor que mande uma Brastemp Frost Free lá para casa. Céus, então manda uma para minha casa também, certo? Ah, eu sou doidinho por uma Brastemp Frost Free. Mande uma para mim e outra para Lomanto. Então você pode mandar uma para mim também. Depois eu pago. E para mim, pode mandar? Pode. Manda duas, eu adoro entrar em fria, menino. Oh. Vai para todo mundo. Seu São Francisco, desculpe interromper, mas o Popó está maluco. Espia só, ele está falando com a geladeira, com a Brastemp Frost Free. Maluco é, sua avó. Isso é mentira. Eu nunca... Eu procurei falar com a geladeira Brastemp Frost Free. É verdade, seu papo? Nunca! Ela é que puxa a conversa comigo! Agora, eu só quero é que não esqueçam a minha, hein? Thank you.
Cigana leu meu destino. Eu sonhei bola de cristal, jogo de búzios, cartomante. Eu sempre perguntei: o que será o amanhã? Como vai ser o meu destino? Já desfolhei, o mal me quer. Primeiro amor de um menino, e vai chegando o amanhecer. Leio a mensagem zodiacal e o realejo diz que eu Deus.
ever and never, forever and never, you'll be the one that shines on me like the morning sun. Ever and never, forever and never, you'll be my spring, my rainbow's end, and the song I sing. Take me from beyond imagination. You're my dream come true, my consolation. You'll be my doom, my symphony, my own lover's theme. My destiny will follow you eternally.
ira de tubarão. Açaí guardiã, zoom de besouro, um imã, branca é a tez da manhã. Açaí guardiã, zoom de besouro, um imã, branca é a tez da manhã. Açaí guardiã, zoom de besouro. Açaí guardiã, zum de besouro, um imã, branca é a tez da manhã. Yeah, assombração, coração sangrando, toda palavra sangue, la passion, puro afã, místico clã de sereia, castelo de areia. Ira de tubarão, ilusão. O sol brilha por si. Açaí guardiã, zoom de besouro, um imã, branca é a tez da manhã. Açaí guardiã, zoom de besouro, branca
favor, ó mulher invisível. Muito perto, deserto do olhar, longe o horizonte, a imensidão do mar. Mas onde será que ela quer chegar? A mulher invisível. Ela está onde ninguém está. Abandona a noite, a dor. Thank you.
Sing a song.
sing a song. Just sing, sing a song.